talked about upper cuff. What did that feel like? I was on border combat. It just hurt. Você tá bem? Para! Você chama isso de ataque? É, desculpa por aqui. Relaxa. Já tivemos estragos piores aqui na ilha. Eu soube o que houve na última visita do Batman e do Superman. Minha mãe, a rainha, não ficou nada feliz. E quanto ao meu conselho, ela tomou certas medidas para garantir a minha. Qual é o nome desse golpe? Golpe baixo! Você enlouqueceu? Você me pegou numa mudança de estilo. Félix Fausto, eu conheço essa aura mágica arrogante em qualquer lugar. Tem tantos artefatos mágicos de Amazonas que estão todos aqui nessa ilha. E você? Dita que a sua mãe esqueceu. Upon identifying the driver, he was immediately suspended and removed from duty. His behavior is absolutely unacceptable. RTA apologizes to our customers for this incident. But who is not apologizing? What can you say about your role? Did you hit him? No, see. That's what I want to talk to. Hora de morrer, homem de aço.